boa noite. Vice-prefeita Rosália Dantas conosco aqui, uma boa noite. A senhora que é a vice-prefeita da nossa cidade nos dias de hoje. Mais uma que compõe a base, que gerencia, faz a gestão da cidade de Santana de Parnaíba. Está com o grupo há muito tempo, já teve outros cargos dentro dessa prefeitura. E hoje está presente nessa homenagem linda, que é a entrega dessa medalha, que é a 14 de novembro, para o sempre prefeito Alves César e também o deputado César, mais conhecido como Cezão. Como que é fazer? Essa pergunta a gente está fazendo para todos. Como que é fazer parte dessa base e fazer parte desta linda homenagem? Presidente da Câmara, Sabrina Colella. Presidente, hoje uma grande noite na cidade de Santana de Parnaíba. Algo que eu não me recordo se teve. Se não teve, mais uma vez, a primeira vez, uma mulher trazendo uma moção dessa. Como sempre, quebrando recordes e paradigmas. Presidente, uma homenagem a essa medalha que já é uma tradição da cidade. Uma honraria, medalha 14 de novembro. E dessa vez, duas pessoas extraordinárias sendo homenageadas. Por que os dois? Primeiramente, obrigada pela presença do Farna TV. Boa noite a todos que nos assistem. Bom, já houve uma vez na cidade, né, essa homenagem. Essa será a segunda vez. Por que Elvis César e deputado César? Porque eles transformaram a história da cidade, né? Eu acho que vai ficar na história a passagem dos dois na nossa cidade. Então nada mais justo do que homenageá-los e revolucionar nossa cidade. Então eu acho que é mais que merecida essa honraria máxima do nosso município. Muito obrigado e um bom evento para a senhora. Eu que agradeço a todos vocês. Obrigada. Bom, boa noite a todas, boa noite a todos. Eu quero aqui agradecer a presença de vocês aqui nessa homenagem tão especial. Eu acompanho o grupo já há muitos anos, né? Começou com o nosso deputado César, como eu falo sempre, o nosso prefeito Elvis César, hoje apresentador da Rede TV, e eu falo para ele, amigo, você para mim é o melhor. Não desmerecendo os outros, mas é porque ele tem um carisma, ele tem um amor por aquilo que ele faz, que eu acho que isso é o diferencial nele. Essa homenagem é mais que justa, porque é fruto de um trabalho de anos, muitos anos. Então eu acho que essa homenagem que a Câmara está fazendo para os dois, para o pai e o filho, nosso deputado César, e para o nosso apresentador hoje de televisão, Elvis César, é justíssima. Porque isso é fruto de um trabalho incansável. E fazer parte desse grupo, eu agradeço a Deus todos os dias, porque eu aprendi muito com eles. Eu aprendi muito com eles, porque eu acho que o trabalho dignifica o homem. E eu quero parabenizá-los e que venham mais medalhas para eles, porque eles são merecedores. Muito obrigada. Obrigada, vice-prefeita. Tenha um excelente evento e a gente agradece por ter dado a palavra pra gente, viu? Obrigado mesmo. Da cultura, senhor Valmir Damas, acho que só eu que chamo ele assim, alemão da banca, uma boa noite. Seja bem-vindo a essa casa de leis da qual você não sempre esteve presente, mas ainda continua presente, tendo em vista que você venceu as eleições, né? Hoje está no cargo de secretário, mas é sempre vereador. Como que é fazer parte desta base que podemos dizer que também está sendo homenageada hoje na pessoa de dois grandes ícones da cidade de Santana de Parnaíba, que é o grande Cezão Antônio Marmo César, deputado do estado de São Paulo, e também dele, o homem que mudou tudo, Elvis Leonardo César. Como que é estar fazendo parte, estar presente nessa grande homenagem hoje aqui, fazendo parte desta comemoração? Mais um vereador aqui, a gente não passa em branco as autoridades da nossa grande cidade, e ele que é morador da casa, podemos dizer assim, né? Faz parte da Casa de Leis, essa casa do Legislativo de Santana de Parnaíba, mais um vereador que compõe também a base do Executivo, e hoje presente nessa grande homenagem. Como que é fazer parte desse grupo e estar presente nessa homenagem a esses dois ícones da cidade de Santana de Parnaíba, que é o deputado César e o sempre prefeito, hoje apresentador da Rede TV, Elvis Leonardo César. Parna, para mim é um orgulho fazer parte desse grupo, fazer parte dessa equipe, uma gestão pública e a melhor do Brasil. Né, para a gente é sempre um orgulho que a gente está aí nessa pegada desde o começo, né? Desde 2008 estamos juntos, César, depois veio o Elvis, agora o Marcos Tony dando continuidade, um excelente trabalho. A cidade continua aí a melhor gestão pública do Brasil e isso é um motivo de grande alegria para todos nós que compomos a base do governo e que somos aí
uma equipe de tucanos aí que dá exemplo para São Paulo e para o Brasil. Que bacana, então merecido hoje a homenagem a esses dois? Mais que merecida. O César é excepcional, né? Como veio lá de vereador da base, né? De vereador, veio vice-prefeito, depois prefeito da cidade. E o que ele conquistou hoje, deputado, é o trabalho que ele fez na cidade, é o trabalho que o Elvis fez na cidade e ganhou notoriedade no estado de São Paulo inteiro. Hoje o César, ele acompanha mais de 130 cidades, né? Então hoje ele não é só parnaibano, ele é um cidadão do estado de São Paulo. É uma homenagem mais que merecida. O Elvis, pelo excelente trabalho que ele tem feito na nossa cidade, né? Ganhou notoriedade e sendo aí o número um do Brasil, a melhor gestão pública do Brasil. Isso a gente tem que se alegrar e homenagear, né? Homenagem mais que merecida para esse grande ícone da política no Brasil. Primeiramente, boa noite a todos. É uma honra participar hoje desse grande momento na cidade de Santana de Parnaíba, aqui na Câmara Municipal de Santana de Parnaíba, onde eu legislei por 2 mandatos seguidos. No terceiro mandato, eu fui convidado a assumir a Secretaria de Cultura e Turismo, onde prontamente eu aceitei, porque eu faço parte desse grupo, o grupo do nosso sempre prefeito Elvis Leonardo César, que é um dos homenageados hoje, e também com seu pai, Antônio Rocha da Mármore César. É um prazer imenso a gente participar de uma administração vitoriosa, que trouxe para a cidade as melhores conquistas possíveis politicamente. E eu tenho certeza absoluta que esse trabalho está continuando com o nosso prefeito Marcos Antônio. E estamos aqui para sempre colaborar para a cidade que cresça cada dia mais. É isso aí, meu querido. Obrigado. Um bom evento para você. Aqui, Parmão, Marcos Antônio, meu amigo de infância, Parmão, do Parque dos Eucaliptos. Prefeito Marcos Antônio faz parte da base, atual prefeito da nossa maravilhosa cidade de Santana de Parnaíba. Hoje uma grande homenagem. Tenho certeza que iremos ver também essa homenagem para o senhor daqui a alguns anos também. O senhor que faz parte dessa base, a gente está fazendo essa pergunta para todos. Como quer fazer parte deste grupo e como quer estar presente fazendo parte dessa homenagem ao nosso deputado César e ao sempre prefeito, ex-prefeito da cidade de Santana de Parnaíba, Elvis Leonardo César, hoje apresentador da Rede TV. Pino Mariano, mais um vereador que compõe a base do executivo, hoje também presente nessa grande homenagem, a entrega desta honraria, que é a medalha 14 de novembro, a 2 ícones da cidade, né? Ele que deu início a tudo, o senhor Antônio Marmo César, mais conhecido como Cezão, que hoje se encontra no cargo de deputado do estado de São Paulo, e a ele que fez a reformulação, a mudança tecnológica, entre outros aparatos do qual ele fez parte da mudança da cidade de Santana de Parnaíba, que é hoje o apresentador da Rede TV, sempre prefeito, Elvis Leonardo César. Vereador Gino, como que é fazer parte deste grupo e estar presente fazendo parte desta grande homenagem a esses dois ícones da cidade de Santana de Parnaíba? Boa noite, meu amigo, Parmão. Boa noite para quem está nos assistindo pela TV Parna TV. Quero parabenizar o trabalho de todos vocês aí. Hoje é um orgulho participar de uma medalha tão importante, 14 de novembro, para duas pessoas que vêm trabalhando incansavelmente em Santana de Parnaíba, que é o César, que fez um excelente trabalho como prefeito, como vereador. Hoje, deputado estadual, vem fazendo um excelente trabalho, não só em Santana de Parnaíba, mas sim em toda a região do estado de São Paulo. O Elvis foi um prefeito sensacional, transformou Santana de Parnaíba. Hoje, um grande apresentador na Rede TV, tenho orgulho de falar dessa pessoa. Eu, Gino Mariano, como vereador, tenho orgulho de falar também que faço parte de uma administração tão séria que vem dando certo e dando um retorno muito positivo para Santana de Parnaíba. Fico muito feliz, sou muito grato mesmo. É isso aí, vereador. Obrigado pela participação. Um bom evento e vamos curtir essa grande homenagem. Vamos continuar junto aí. Fica até o final, meu amigo.
É um prazer. Com certeza. Obrigado, hein? Irmão, uma satisfação estar falando com você. A gente brinca, mas você é uma pessoa do meu bairro, do Parque dos Eucaliptos, uma pessoa séria, de família boa, de família humilde, igual o prefeito Marcos também é de família humilde. E tá com o seu canal aí bombando aí. Parabéns para você e para todos os seus ouvintes que te assistem pela internet. Olha, são duas pessoas aí que eu sou suspeito de falar, o Elvis e o César. São pessoas especiais na minha vida. Comecei com o César em 2008. Em 2012 fui eleito com ele, primeiro mandato de vereador. Reeleito em 2016 com o Elvis. E hoje, né, com a indicação dos dois e com a indicação do nosso grupo e com a população de Santana de Parnaíba confiou, estou prefeito de Santana de Parnaíba. Então é uma honra muito grande. Eu creio que vai vir mais e mais homenagens para os dois, que são merecedores, são grandes lideranças da região metropolitana. Então eu me sinto orgulhoso em fazer parte desse grande grupo. Prefeito, já aproveitar aqui esse minutinho, a gente está vendo que está tendo muitas obras, muitos projetos, tem o hospital, muita coisa acontecendo. O que o povo de Santana de Parnaíba pode esperar para esses próximos anos? Nós temos o nosso plano de meta, o Parmão, e a nossa previsão e a nossa obra, assim, que a gente de maior impacto nosso hoje é o hospital com 200 leitos, com tomógrafo, um novo pronto-socorro infantil, um pronto-socorro adulto, um outro espaço para maternidade, onde a nossa população merece o melhor. E mais, nós estamos ali no Parque dos Eucaliptos, o seu bairro lá, nós vamos construir um novo colégio. Abelardo já iniciou as obras lá, entre as ruas Gabriel Jorge Salomão e Rua Rio de Janeiro. E no 120, por esses dias eu vou assinar o contrato do novo Carlos Alberto, um prédio novo para o bairro do 120, que tanto merece aquela população. Obrigado, prefeito. Um ótimo evento. Eu que agradeço, irmão. Deus abençoe você e parabéns aí pela sua nova empreitada. Valeu, prefeito. Obrigado mesmo, hein? Agradeço. Mais um vereador que faz parte também da base do executivo. Além de fazer parte, está presente nesta homenagem, fazendo parte também, seguindo a presidente da Câmara, Sabrina Colella. Meu querido amigo Cadu, como que é fazer parte desse grupo e estar aqui presente nessa homenagem a esses dois ícones da cidade de Santana de Parnaíba? Bom, vou tirar essa máscara aqui para mim conseguir respirar. Primeiramente, boa noite a todos. Mais uma vez, obrigado por estar me entrevistando. Boa noite, Parmão. É uma honra estar numa homenagem dessa. Homenagem mais do que justa, homenagem merecida, Parmão. Hoje é um divisor de águas também, tendo em vista que a gente está homenageando duas pessoas que realmente contribuíram com a cidade, que é o que condiz essa honraria da medalha 14 de novembro. É merecido ou não é, Cadu? Parmão, o trabalho que eles desenvolveram na cidade é um trabalho de crescimento e colocou a cidade em outro patamar, mais do que merecido, e ter o nosso apoio. Muito obrigado, um bom evento, fique com Deus e ó... A gente vai estar por aqui ainda, hein? Tamo junto, a gente vai dar outra entrevista aqui no final, tá bom? Pessoal, uma boa noite a todos aí, fique com Deus. Tamo junto, irmão. Vou conversar com seu pai, primeira dama, sem primeira dama também. Olha aqui, ó. Eu só lembro de você como Caioba. Quando o Palmeiras foi campeão, esse homem endoidou. Presidente da Câmara, prefeito e hoje apresentador. Estávamos conversando com seu pai e eu já começo esse bate-papo falando. Estávamos mostrando aquela galeria ali, ó. Ex-prefeitos e ex-presidentes da Câmara, e tem a foto dos dois. E hoje, coincidentemente, não. Por honra, estão sendo homenageados pela cidade de Santana de Parnaíba através de uma moção da presidente Sabrina Colella e de seus colegas. Como que tá o coração, cara? Nem vou te fazer outra pergunta. Como é que tá o coração? Eu queria saber, você que é um cara que sempre se emociona falando sobre, porque passa o filme, né? Roda de vereadores aqui. Um já foi entrevistado, vamos aproveitar e entrevistar mais um. Nilson Cadeirante, uma boa noite. Mais uma vez, aqui nessa Casa de Leis, fazendo a cobertura desse grande evento, essa grande homenagem ao sempre prefeito Elvis César e ao deputado do Estado de São Paulo, César. O senhor também faz parte da base do executivo há muito tempo, desde o início, podemos dizer, e está acompanhando a presidente da Câmara, Sabrina Colella, nessa moção. Mas a gente já sabe, quando um faz, todos fazem juntos. Como que é fazer parte dessa base e também estar junto nessa homenagem que é a entrega da medalha 14 de novembro a esses dois ícones da nossa cidade? Parmão, primeiramente, uma boa tarde a você e a todos os seus telespectadores. Eu até sou suspeito a dizer, até porque eu estou desde o início, né? Estou desde o primeiro mandato do César como prefeito, junto com o Elvis como vereador, foi presidente da casa,
trabalhamos juntos e sempre defendi a esse plano de governo. Estivemos juntos desde 2012, esse trabalho que vem perpetuando aí, porque o trabalho tem sido bem feito, como vocês podem comprovar aí, andando pela cidade. Então, eu tenho o meu apoio, todo o trabalho que for bem feito, tanto nessa casa quanto no Poder Executivo. E, lógico, a presidente tem meu apoio aqui também, nós somos coautores dessa moção, porque sempre somos favoráveis quando moção bem-vinda e, né, e plausível. Por isso estamos aí dando total apoio aí nessa homenagem ao nosso deputado César e também ao nosso sempre prefeito Elvio César. Obrigado, um bom evento, viu, vereador? E mais uma vez, obrigado por atender a gente. Obrigado. Faça um filme. Parmão, primeiro eu quero te agradecer por esse trabalho brilhante que vocês estão fazendo, de levar informação de Santana de Parnaíba para todo mundo. Isso é uma coisa muito gratificante. Em segundo lugar, até a Selma falou hoje para mim, você está um pouco ansioso. Eu falei, eu estou um pouco ansioso para vir aqui. Isso tudo marca a minha carreira, tem uma forte marca nessa Câmara Municipal, nesse plenário. Então, há muitas coisas que eu profetizei aqui, a gente conseguiu tirar do papel, sabe, Parmão? Muitas coisas. Então, isso tudo. E hoje é um dia de emoção, um dia de gratidão, em primeiro lugar a Deus, a minha família que esteve todo um tempo do meu lado, o meu pai que foi um precursor de tudo isso, de vocação e propósito. Sabe por quê? Porque se você não tiver vocação e propósito, você nunca será um grande jornalista. E você tem um propósito para ser um grande jornalista. E assim é a política. E o meu pai é um homem que completou ontem 69 anos, ou seja, 70 anos de idade, e tem propósito de parar para ouvir um gari, propósito de parar para ouvir as pessoas mais simples, para identificar, para trabalhar e para aprovar, como ontem aprovou projetos sensacionais da sua autoria, aditou orçamento para a Delegacia de Defesa das Mulheres, tornou obrigatório o exame de mamografia no estado de São Paulo. Então, essas medidas e essas políticas públicas saíram daqui. Então, eu tenho humildade para falar com você, que é parnaibano como eu, da felicidade que nós temos de voltar aqui, fora de mandato, e ser homenageado. Como que é fazer parte disso? Familiar, né? Eu falo familiar porque hoje em dia o casal, ele é a base, né, da construção do sucesso, não só do homem como da mulher. Mas como diz o ditado, atrás de um grande homem sempre vem uma grande mulher. Eu queria que nas suas palavras, como que tá sentindo também, conta um pouquinho dele e um pouquinho de vocês também, como família, dentro dessa homenagem. Eu quero agradecer a vocês também, ao trabalho de vocês, tem brilhantemente, mas a base de tudo começa na família, né? E tenho pedido muita sabedoria para Deus, para poder auxiliá-lo, para poder ajudá-lo em que for preciso. E acredito que Deus tem nos dado graça de poder estar desenvolvendo muitos trabalhos, políticas públicas para mulheres. E é algo missionário, não é algo de interesse, mas é algo missionário que traz isso. Muito bacana, muito obrigado. Não vou tomar muito do tempo de vocês, que agora você tem que ir lá em cima e ser homenageado. Mas ó, eu já ia falar agora, para finalizar, olha que maravilha isso aqui. Um orgulho para o povo, a população de Santana de Parnaíba e região. O cara, depois de passar por tudo que passou, tá aqui, ó, um livro. Fala um pouquinho pra gente, por favor, fica à vontade. Esse livro, ele fala um pouco da experiência de uma gestão de dois mandatos como prefeito, que pegamos a cidade numa situação extremamente delicada, e nos últimos cinco anos, a cidade figura nos principais indicadores como a melhor do Brasil. E isso vem, talvez, da nossa dedicação, do nosso trabalho, mas de um mérito, como o Parmão falou, de toda uma cidade.
dos servidores públicos, de você que acreditou numa gestão diferente, uma gestão que pautou o resultado e fez toda a diferença numa cidade e hoje serve de paradigma, de exemplo para o estado de São Paulo e o Brasil. Muito obrigado, Deus abençoe. E para comprar o livro, só acessar amazon.com, Elvis César tá lá. E ele tem, você, meu irmão, minha irmã, ele tem a primeira sessão de vendas do livro, ela vai para ajudar um amigo, colaborador aqui da nossa cidade, que morreu de Covid, na verdade, para fazer um fundo para a família dele. Tá? Então compre que vai ser especial, vai ser muito bom para todos. Deus abençoe. E aqui, Parmão, não ensina só de gestão pública. Em cima de como você ter alta performance na vida, como você ter hábitos saudáveis, como você fazer um planejamento estratégico da sua carreira, como você gerir o seu negócio na modalidade pública, na modalidade privada, como faz para ser um profissional de muito resultado. Esse aqui é um manual que mostra principalmente onde nós mais erramos e aperfeiçoamos o modelo de gestão para que você possa recebê-lo e ter uma grande contribuição na sua vida. Muito obrigado e Deus abençoe. Só para não passar em branco, domingo, o que que o povo pode estar assistindo dias de domingo? Não pode passar em branco. Domingo, até falei e esqueci. Domingo nós temos nosso programa de empreendedorismo. Na TV nós estamos aprendendo bastante e Deus tem nos honrado. O nosso programa de empreendedorismo no domingo, ele compete com gigantes e tem uma audiência fantástica, bate um ponto costumeiramente e isso tem impactado muitas pessoas. É o Brasil que faz, às 11h45 na Rede TV. E agora o sucesso desse programa nos deu a chance de apresentar um programa que não tem concorrência na TV brasileira. É um programa que só fala de notícias boas. Todo dia nós temos 15 minutos para o Brasil via satélite, para o estado de São Paulo, para dar um informativo das melhores notícias, às 9h15 da manhã. Parmon, eu só quero te agradecer, que Deus abençoe todos vocês e você que está nos assistindo. Muito obrigado. Vamos da casa, vereador, uma boa noite. Seja bem-vindo à Casa de Leis, da qual você faz parte, e do grupo que também faz parte, trazendo essa homenagem, que é a entrega da medalha 14 de novembro a dois ícones da cidade de Santana de Parnaíba, o deputado estadual Antônio Marmo César, mais conhecido como Cezão, e também a ele, Elvis Leonardo César, que foi um dos revolucionários da cidade de Santana de Parnaíba. Como quer fazer parte deste grupo e estar presente e fazendo parte também desta homenagem? Boa noite, Parmão. Pode ficar. Boa noite, Parmão. Boa noite a todos os telespectadores do Parna TV. Hoje, com muita satisfação, muita honra, vamos entregar essa medalha aí a duas pessoas que revolucionaram aí a nossa cidade. O Cezão, nosso deputado estadual, vem fazendo um trabalho magnífico no estado de São Paulo, representando a nossa cidade, a nossa região. E hoje, me sinto muito honrado de poder participar do Legislativo e poder entregar essa medalha a ele e o nosso apresentador, Elvis César, nosso sempre prefeito, Elvis César. Hoje, muito importante a presença do Parma TV aqui na Câmara Municipal, que constantemente vem participando do Legislativo. Então é muito legal o seu canal de comunicação poder transmitir para toda a população o que vem acontecendo aí na nossa cidade, na nossa região e na nossa Câmara Municipal. É isso aí. Obrigado, uma boa noite e bom evento. Opa, fiquem todos com Deus e participem aí. Assista o canal Parna TV, viu? Obrigado, vereador. Vereador Josildo Ribeiro, ao vivo conosco aqui, presente também nessa grande homenagem ao sempre prefeito Elvis Leonardo César, hoje apresentador da Rede TV, e também para o deputado do estado de São Paulo, o senhor Antônio Marmo César, mais conhecido como Cezão. Uma grande homenagem que está sendo efetivada através do... Quem fez foi a Sabrina, mas não é só quem fez que está junto, né? Todos os vereadores acompanham. Gostaria que, antes de mais nada, uma boa noite. Seja bem-vindo aos canais com os telespectadores e dizer
como que é fazer parte também dessa moção que traz uma honraria, que é essa medalha 14 de novembro. Ele também, vereador Vieirinha, do bairro Colinas da Anhanguera. Mais um vereador que faz parte da base, do grupo da base. E hoje também está aqui nessa homenagem, né? Essa entrega da medalha 14 de novembro ao Cezão, né? Antônio Marmo César e também ao sempre prefeito Elvis Leonardo César. Vieirinha, como quer fazer parte do grupo e estar presente, seguindo a presidente da Câmara, Sabrina Colella, autora da moção, seguindo ela também nessa homenagem? Olha, eu fico feliz em fazer parte desse grupo. Nosso deputado César, um deputado atuante, né? Emendas para 132 cidades na região oeste, ou região centro-oeste. É um deputado que foi vereador nessa casa em 92, em 96, reeleito presidente da Câmara. Foi o deputado que mais trouxe emenda para a nossa cidade, vice-prefeito, prefeito dessa cidade. É uma honra, né? É uma medalha merecida. Também temos o nosso sempre-prefeito Elvis César, apresentador, que acaba de lançar um livro, né? Um livro. Ó, Vieirinha, ninguém mostrou o livro ainda, mas ó, Vieirinha já tá mostrando. Como tornar sua cidade a melhor do Brasil. Isso é um gestor com responsabilidade, com trabalho, com eficiência, com dedicação, com amor, com carinho por toda Santana de Parnaíba. Foi vereador dessa casa, 2 mandatos prefeito, e hoje é uma medalha de ouro ao nosso Elvis César, merecida ao Elvis César e ao pai César, Marmo César. É a importância de um trabalho, todo esse grupo vem junto, né, caminhando para que a cidade venha melhorar. E o vereador Vieirinha sente orgulho de fazer parte dessa cidade, uma cidade acolhedora, uma cidade que vem com investimento maciço em todas as infraestruturas. E eu quero agradecer meu amigo Parma aqui, todo o pessoal aí da imprensa local, as autoridades entusiásticas que vêm aqui nos prestigiar, homenagear. Muito obrigado, meu amigo Parma, que Deus abençoe. E é 2 medalhas de ouro ao deputado César e ao nosso sempre-prefeito Elvis César. Muito obrigado, meu amigo Parma. É isso aí, vereador. Obrigado e bom evento, hein? Parmão, primeiramente, boa noite. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Parabéns mais uma vez aí pelo trabalho que vocês vêm fazendo na cidade, estamos no Parnaíba cobrindo parte política. Parmão, para mim é uma honra fazer parte dessa moção, porque nada mais merecido, tanto o nosso sempre-prefeito Elvis César, quanto o nosso deputado César receber essa medalha. Porque sabemos que foi através do deputado César hoje, né, que é deputado do estado de São Paulo, que houve a mudança política na nossa cidade de Santana de Parnaíba. Eu faço parte desse grupo, hoje sou vereador, né, de Santana de Parnaíba, e faço com muito gosto o trabalho que hoje exerço como vereador, porque eu sei que esse grupo do nosso sempre prefeito Elvis e do nosso deputado César é um grupo de trabalho. Então a gente tem muita honra em recebê-los aqui nessa casa legislativa para poder homenageá-los. Homenagem muito, muito gratificante, e importa as 2 pessoas que têm por honra e por muito mérito receber esta homenagem. Para mim é uma honra fazer parte desse grupo seleto de vereadores que vai homenagear hoje tanto o nosso sempre prefeito Elvis César quanto o nosso deputado César. Ok, muito obrigado, vereador. Uma boa noite. Eu agradeço. E a gente vai se encontrando por aí ainda. Eu agradeço.